Oi, esse é o Drop sobre bruxismo e agora a gente vai começar a falar sobre prevalência e epidemiologia de bruxismo em vigília. E a gente vai começar falando a respeito do bruxismo em vigília relatado em questionários. E para isso eu recorri a uma revisão sistemática que mostrou que adultos apresentam possivelmente uma taxa de bruxismo de 37,8%. Claro que essa taxa ela tem uma variabilidade grande de acordo com a população estudada. Quando a gente vê estudos populacionais, estudos que abrangem uma amostra maior e diferente, né, pessoas diferentes entre si, essa taxa ela vai para 16,16%, né? Crianças até 12 anos apresentam uma taxa de bruxismo muito menor em vigília, não chega a 10%, e adolescentes em torno de 18%. Tá? Interessante destacar que entre os universitários esses dados são similares. Eu vi uma pesquisa de universitários que não é essa, mas uma outra mostrando 32% relatando. Mas o ponto crítico de todos esses estudos é como foi feita a detecção do bruxismo em vigília. Porque na verdade foi um autorrelato baseado em questionários com respostas sim ou não. Então a gente vai falar no próximo drop sobre como melhorar essa metodologia.